Porque aqui é Hornet, rapaz! Bom dia, pessoal! Mais um vídeo aí do Fabinho da Hornet. Então vamos dar o briefing no final de rolê, né, galera? Vamos dar o briefing! Vamos passar aí tudo que aconteceu no rolê de hoje. Motivos de algumas coisas e explicações. Então vamos lá. Primeira coisa. No rolê estavam previstas mais ou menos 7 a 8 motos no rolê. E aí o pessoal foi desistindo em cascata, velho. Um não foi, outro não foi, outro não foi, outro não foi, outro não foi. No final das contas, velho, vamos colocar o preto no branco, passar tudo ali, tirar do lápis e pôr na caneta. Quem ficou no rolê foi apenas eu e o alemão da Hornet. É, o alemão da Hornet cromado, o Alemontes, meu parceiríssimo. E aí fomos eu, alemão e eu, nós quatro. Apenas nós quatro, brincadeira, apenas nós dois, né? Nós dois. Pro rolê. Mas rapaziada, não há melhor rolê do que você estar com as pessoas que você gosta, você se sentindo bem no rolê. Seja com uma moto, com duas, com 30, numa romaria, você tem que se sentir bem no rolê. E o rolê foi muito louco, trocamos uma ideia com o alemão, ver se estava tudo certo, se ele tinha curtido. Ele curtiu, eu também curti bastante. A gente botou pra quebrar lá na D. Pedro, né, mano? Como vocês puderam ver, aceleramos legal aí na rodovia Dom Pedro. A Hornet ficou muito feliz. A Hornet foi a beneficiada dessa história toda, velho. Porque ela vivia reclamando. Porque não tem nenhuma Hornet pra andar comigo, que eu ando sozinha, e tudo isso, e tudo aquilo, pronto. Agora foi um rolê só ela e a irmã mais velha dela. O que que você achou desse rolê, Hornet? Fala pra eles aí. É o quê? Ah, ela falou que ela nunca se sentiu tão feliz de estar andando em família. Essa Hornet é uma figura. E Hornet, como é que foi? Você começou com a sua irmã mais velha e tudo mais. Como é que foi esse rolê entre vocês aí? Certo. Entendi. Ela falou que é como se fosse passar o Natal e o Ano Novo em família. Que ela já ganhou o fim do ano, porque ela passou aí o rolê inteiro somente com a irmã mais nova, mais velha dela. Essa Hornet, ela é uma... A Hornet é muito família, sabia? Ela tem coração, né? O pistãozinho dela bate toda vez, né? Essa Hornet é de bom grado, viu? Ela é muito boazinha. Por isso que eu gosto dela, me dou bem com ela. Então é isso, rapaziada. Como vocês puderam ver aí nos vídeos anteriores, né? Tivemos algumas coisas aí que eu nunca vi na vida. Um cara cruzando entre uma pista e outra, velho, na contramão, pra poder evitar o pedágio. Cê é louco, velho. Quando eu penso que já vi de tudo nessa vida, me aparece um cara cruzando contra... Eu pensei que o carro dele tinha quebrado, e aí ele tava sem direção, tá ligado? E aí ele começou a ir pro lado errado, mano. Mas não, o bonitão viu o pedágio, falou, tô duro, vou voltar. E, velho, ele meteu um gato violentíssimo ali, velho. Aquilo ali, rapaziada, além de ser extremamente perigoso, né, tanto pra ele, né, que ele tá freando pra poder entrar. Ele não vai entrar 300 por hora no bagulho que tem uma puta elevação, né, velho? Tanto pra ele, quanto pros os veículos que estão vindo na via contrária, é extremamente perigoso, né? Mas cada um sabe do que faz, né? Inclusive é passível de multa isso aí. Isso aí é uma infração gravíssima, né? E dá multa aí gravilíssima também. E veio uma trolha, trolíssima também, pra você pagar. Além disso, também teve um cara que derrubou a barraca, velho. Cê é louco. O cara passou com o carro lá pra cima, derrubou toda a barraca do posto de gasolina. Vem Maria, velho. Tô te falando, rapaziada. Cada rolê, cada lugar que você vai, não precisa nem de moto. Qualquer lugar, sempre tem uma parada nova, velho. Sempre tem uma parada diferente rolando. Então é isso aí, rapaziada, beleza? Vamos ver se no próximo rolê aí contamos com um efetivo maior de motocicletas. E vamos ver como é que vai ser. Beleza, rapaziada? Então é isso aí.
Muito obrigado a todos vocês por acompanharem os meus vídeos no YouTube. Muito obrigado por esse carinho maravilhoso de todos vocês, que só fazem o meu canal crescer e sempre ir pra frente e chegar em 1 milhão. Ai meu Deus, vou chegar em 1 milhão. Meu coração, só de pensar que tá chegando no... Velho, você tem noção o que é 1 milhão de grão de arroz, velho? É grão de arroz você perder de vista, assim, velho. 1 milhão de seguidores, nossa, tô até babando aqui, velho. 1 milhão de seguidores da Hornet, mano. É gente pra caramba, mano. É muita gente, é gente pra burro. Isso aí me deixa muito feliz de ter 1 milhão de seguidores aí. A galera forte, firme, seguindo no canal, sempre me ajudando, me dando forças pra continuar aí, sempre seguindo em frente. Beleza, rapaziada? Então, muito obrigado por esse carinho e apoio a todos vocês. Fiquem com Deus. Se gostou desse vídeo, clique em gostei, curta, comente, compartilhe com os friends, que estará ajudando bastante no crescimento do canal. Beleza, rapaziada? Então é isso aí. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu! Fui!